fazendo um vídeo. Nesse Subway Surf está bugado, viu? Eu vou bater meu recorde. Eu vou bater. Aí esse meu filho aqui tá 39, eu vou tomar banho. Aqui tá 39 graus. Aí ele disse, tudo isso tá pegando é fogo. Eu vou mostrar os personagens. E depois eu mostro. Ih, tá bugando. Eu cheguei, tava arrumando a cama lá no terreiro pra dormir, tava arrumando a cama pra depois. Tem isso. E tem isso com as coisas. Limitado. Eu vou mostrar aqui, ó, embaixo. É só isso. E fui partir.